Sejam bem-vindos a mais um Ásio Matador, a Gala do Ídolo, desta vez com o contorno cinematográfico, e o tema de hoje é cinema, e eu, como podem ver, dou aqui o exemplo, presto tributo ao realizador George Miller, que é a incrível saga Mad Max, e os nossos jurados, desculpem lá, não sabiam que era que eu ia mascarado, mas não estou a par, desculpem lá. Ventura, passei a semana toda a imaginar-te vestido de lycra, para homenagear um super-herói da Marvel. Homem-Aranha. Sinceramente. Pá, gostaria. Tinha-te imaginado também de seminu, vestido de azul, a prestar homenagem ao Avatar. E o corpete, Maria João? Corpete, um trapézio, um larrujo, nada? Pá, sinceramente, eu não estava mesmo a contar. Eu não sei o que é que se passou contigo. Olha, ó Manzaga, não sei se te informaram mal ou se tiveste alguma festa bizarra onde bebeste demasiado, mas isto é o carnaval, pá. Isto é dedicado ao cinema. E estavas tão bonitinho na primeira gala, penteadinho, bem vestido, com os sapatinhos lindos. Nós esperávamos isso de ti, Manzaga, nessas figuras. Mas hoje o tema não é cinema, não é sétima arte, não é... Pensei que choques de algum carro aí no... João! E João, estamos numa gala, João. Não era para vires mascarar. Tenho pena. Aliás, olha para nós. Não dá, meu. Disseram para vir assim? Mas quem é que disse para vir mascarado mesmo?